Tá piscando, tá gravando. Galera, não sei se vocês notaram a imagem aí do vídeo, nova câmera do canal. É isso mesmo, eu comprei uma câmera nova, uma GoPro Hero 3 Silver. A imagem agora do canal tá boa, viu, galera? Galera, estamos aqui no Bom Jardim, como sempre, né? Bairro que eu moro aqui, da periferia de Fortaleza. Galera, eu comprei essa câmera porque a minha câmera antiga, ela deu problema, ó. Eu deixei ela dentro da bolsa da minha esposa. Eu disse assim: guarda aí, mulher, minha câmera. Não tem nada que arranhe aí não, né? Ela disse: não, não tem nada que arranhe não. Aí eu guardei dentro da bolsa dela. Aí quando eu fui pegar a câmera, mas ela tinha deixado a câmera junto com a serrinha de unha. Aí arranhou a lente todinha da câmera antiga. Eu tentei recuperar, mas não deu certo não. E como se não bastasse, mano, o cartão de memória queimou. Aí eu fiz uma viagem agora de carnaval. Nem gravei nada, mano. Gravei nada na cidade lá de General. Porque eu viajei pra General Sampaio passar o carnaval lá. Aí não gravei nada, né? Não tinha câmera, nem cartão de memória. Aí quando eu cheguei em casa, eu fui ver na OLX, pesquisar as câmeras, né? Aí vi o cara anunciando a GoPro, 500 conto, com cartão de memória de 8 GB. Pronto, vou comprar. Porque eu já tava precisando do cartão de memória, né? Aí da câmera também, aí comprei os dois juntos, melhor ainda. Na verdade eu também já tinha comprado uma câmera nova, comprei da China. Só que ela tá demorando chegar. Aí como se não bastasse, os correios aqui de Fortaleza pegou fogo. Então provavelmente essa câmera aí pegou fogo, né? Só que também o site lá que eu comprei, o GBest, sei lá, GBest, quando demora, eles enviam outra. Eu até fiquei contente achando que ia receber duas câmeras. Só que a primeira, né, pegou fogo. Aí a segunda que eles mandaram tá no caminho, né? Essa escapou. Mas não sei se eu vou receber, né? Mas ainda bem que esse site, apesar de ser de outro país, né? Da China, se você não recebe, eles reembolsam. Você recebe o dinheiro de volta. Ou então eles mandam outra, né? Foi o meu caso, eles mandaram outra porque tava demorando muito. Aí se não chegar, eles devolvem meu dinheiro, né? Mas por enquanto eu vou usar essa GoPro aqui, mano. GoProzinha boa, não é a melhor GoPro, né, mas dá pro gasto, né, vocês estão vendo a imagem aí, é bastante boa, eu gostei, só que ainda eu continuo gravando o áudio pelo fone de ouvido. Eu vou aqui parar aqui o negócio aqui, galera, vou comprar aqui uma ração de peixe. É isso mesmo, eu sou criador de peixe beta. Na verdade eu comprei só dois, um casal. Aí os bichos procriaram, mano. Agora eu tenho bem uns 30 lá em casa. Tem ração de peixe beta? Pois é, galera, eu vim comprar aqui ração de peixe beta. Eu tô criando uns peixes, mano. Como eu falei, né? Eu comprei um casal. Aí do casal virou 30. Agora eu tenho 30 peixe beta. Eu tô doido pra jogar eles no mato, mano. Jogar eles dentro do canal. Porque dá trabalho demais, mano. Quem cuida é minha esposa, mas... mas dá um trabalhinho, né? Tem que trocar água. Mas é bonitinho os bichinhos lá, mano. Colorido. Até pensei em vender, mas... tem quem compre, não. Pois é, galera. Vídeozinho rápido, só pra mostrar a câmera. Sei que esse aqui não foi o melhor vídeo. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você é inscrito, deixe seu like, né? Já sabe. Sábado eu vou gravar um vídeo melhor. E é isso aí, galera. Valeu, valeu. Tamo junto.